Oi, amigas! Oi, amigos! No vídeo de hoje, eu vou mostrar essa caneta. O que eu vou fazer com ela? Vou desenhar alguma coisa e vocês vão ter que perceber o que é. E já deixa o seu like e não se esqueça de se inscrever. Ah, e para deixar, você deixa um comentário dizendo o que é o animal que eu vou fazer. Agora, primeiro eu vou desenhar. Já terminei, agora eu vou mostrar para vocês e para vocês verem o que é. Tchau! Deixe o seu comentário e o seu like.